Mais uma instalação aí a concluída. Ar-condicionado dutado. Você que está precisando de ar-condicionado dutado aqui na Vitória e Grande Vitória, nós temos a melhor solução aí. Rápido e prático. Duto totalmente em chapa galvanizado, chavetado ou palmatique, isolado com lã de vidro, para não poder fazer a condensação dos dutos, né? Quando passar o ar frio aqui dentro, aqui vai ter uma grelha, um insuflamento de ar de fora a fora aqui. Grelha dupla, grelha de suflamento linear, de fora a fora da loja. Aqui é a loja da Óticas Paris.